O publicitário e radialista Walter Show acaba de adquirir a rádio Cidade FM de Juazeiro na Bahia e passa a ser presidente, é porque passa a ser presidida por ele. Em entrevista ao jornalista Luiz Santos do site Conectado News, um abraço pessoal do Conectado News, foram dados alguns detalhes da nova programação da emissora radiofônica, abre aspas. A gente começou esse projeto com Dilson Barbosa, que me deu a oportunidade de entrar no rádio nessa questão e agora de rádio. É um projeto que a gente está começando lá em Juazeiro, que pode ser certeza que vai avançar muito. Vamos levar uma nova proposta para toda a região do Vale do São Francisco, fecha aspas, disse o Sobre a nova fase, ele também descreveu a emoção aspas agora a gente sai da terceirização para um projeto de tomar conta de emissora mesmo estou muito feliz e é um grande desafio para a nossa carreira nesse contexto novo aí fecha aspas comentou então tá aí sucesso para você o, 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 o Valdez não é fácil com, é, com uma, é, comandar em um emissora de rádio, presidir uma emissora de rádio, já vi várias pessoas falar tudo, mas tenho certeza que vai dar muito certo. Muita audiência para vocês aí, muito faturamento, que é, que é importante aí pra a emissora funcionar, tá certo? Sucesso pra você e toda a equipe aí da Rádio Cidade FM de Juazeiro, na Bahia. As informações são do Conectado News e as me essa mesma informação. Tá nas nossas redes sociais e no nosso canal no YouTube para você se inscrever, curtir, comentar, deixar sua opinião aí, deixar o gostei, ativar a notificação e compartilhar nas redes sociais, arroba Fala Mais Online.